Voltou, vai roubar. Voltou, ó, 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 vai roubar. Voltou. E ó, pegada. Roubou a mulher. Com certeza. Peraí. Agora. Olha lá, assaltando. Assaltou a mulher. Assaltou a mulher. Tomou da mulher, olha lá. Não acordou não, tomou alguma coisa do celular lá. Tomou o celular. Tomou o celular da mulher, viu? Ele vai atacar, ó. Vai atacar, vai atacar, vai atacar ali no sinal, olha lá, olha lá, ó, ó. Caralho.